Cama que retira. Versão brasileira VTI Rio. Seu ter jejum luz celestial. Luz celestial, não esqueça que hoje receberá um novo embaixador. Depois da minha soneca, né? Ele me irrita! Chefe, aonde vai? Eu estou cheio! Eu quero ser o Fulcão no lugar do Fulcão! Mas não precisa se machucar, cara. Diga-me, como é que se derruba um homem que passa a vida toda deitado? E eu que sei? Venha, vamos dar uma volta. Ah, de novo, olhão. Meus chinelos estão me matando. Tá bom, eu vou. Uma caminhada é o melhor remédio para acalmar os nervos e estimular o cérebro. Promoção de gênios, quem quer para gênios? Lâmpadas mágicas, fantásticas, lâmpadas mágicas! Faz dois temperados, uma delícia, compre e faz dois temperados. Olha, chefe, uma loja nova. Vamos ver, eu adoro ver vitrine. Está bem, vamos lá. E aí, mercador? Vem instalar sua loja na nossa bela e amigável cidade. Sim, nobre freguês. Eu acabo de chegar do Paraguai pela ponte da amizade dos camelos. Ou melhor, dos camelos. Mas entre clientes em potencial. Eu tenho um sortimento de mobílias de época esperando vossos ávidos olhares. Entre mobília de época? Que época? De todas. Olhe, é a arca pessoal de Maria Antonieta. É um guarda-roupa todo em pinho, estilo século XVIII. E o que acham disto? Me parece muito pesada. Sólido, isso sim. Toquem a madeira, por favor. Um, dois, três. Um, dois, três. Pare! Pare essa coisa! Eu não posso, chefe. O senhor está me arrependendo. Bom, o que acharam da minha mesa giratória? É, a verdade é que a minha especialidade é imobília mágica. Oh, parece exausto para o cliente. Por favor, sente-se. Ah, bravo! Ícaro! Bravíssimo! O que é isso? Uma cadeira musical, não é uma beleza? Ah, bravo! Bravo! Bravíssimo! Me desculpe, caro cliente em potencial, mas a cadeira some tão logo a música pare. Eu vi, caro mercador. É caro, cliente em potencial. Por acaso não teria um leito de morte? Leito de morte? Não, isso não. Que pena. Espere, eu acho que tenho algo para o senhor. Aqui está, não é uma beleza? Que tem de especial? É uma cama que se retrai. Não, não, quase acertou. É uma cama que retira. Retrai. Retira. Quer experimentar, senhor? Ande, adolado, seja rápido. Deite-se. Ele me trata feito cachorro, mas é insondável. Então... Ei, maravilha. Não disse? É de carvalho, colchão extra macio e não precisa do tapete lateral. Mas cadê o Adula? Seu lacaio? Eu não faço ideia. Quem usa minha cama que retira, nunca mais volta. Nunca?
Tonquinha. Pode mandar entregar a cama, diga quanto é. São 900 mil dinheiros. Você deve estar maluco. Isso vende mais que headphone do Paraguai, especialmente para quartos de aluguel e casas de sogra. Não, não, eu estava brincando. Tá bem, tá bem. Entregarei no crepúsculo. Se não ficar satisfeito, é só devolver. Rápido, eu ficarei esperando. Oh, luz celestial, farol que ilumina, eu posso entrar? Oh, puxa, puxa, como é que consegue entrar isso? O quê? Esta cama deve ser tão desconfortável, tão dura. Como consegue dormir nela? Eu não sei. Acho que sou dotado. Por falar em dons, eu tenho uma coisa para vós. Para mim? Veja, nem se compara. É fantástica. É vossa. Experimentai. Sim, estou exausto. Luz Celestial, o novo embaixador aguarda sua presença. Ah, mande eu entrar. É melhor eu terminar com esse negócio novo. Depois poderei dormir em paz. Livre-se dele o mais rápido que puder. Estou ansioso para fazê-lo experimentar o meu presente. Também estou ansioso, meu caro Snoku. Sua Excelência Nabu Arius, embaixador de Sede Splita. É com profunda emoção que eu... É por isso que eu não tenho dúvidas de que minha presença contribuirá para fortalecer os tradicionais laços que unem nossos dois países. O quê? Luz Celestial, vossa vez. Ah, é o meu discurso. Aqui está. Sua presença servirá para estreitar os laços entre nossos dois grandes países. Acabou! Agora eu vou é pra cama! Agora, vamos realizar a cerimônia do café. Oh, não, obrigado. Não quero. Isso significa guerra. Não, está bem. Eu aceito uma xícara. Açúcar, um cubo ou dois? Ui, colombiano? Não, turco. Não é forte? Por acaso já foi pago? Claro, este é por minha conta. Certo, ele já foi? É, já foi. Ótimo, vai experimentar minha cama agora. Não. Como assim? Não. Eu estou sem sono nenhum. Foi o café. Por isso eu não costumo tomar café. Me dá insônia. Dá insônia! Olha, mas o que deu em você? Em mim? Nada. Nada mesmo. Então vós declinais de vir deitar-vos por, digamos, uns 4 segundos? Não, não. Eu detesto ficar na cama quando eu não estou com sono. Certo. Chamem a orquestra do palácio. Toquem canções de ninar. Só canções de ninar. Muitas canções. Esse violinista deve ter nascido cansado. Mais vida, gente, mais vida! Ah, vem devolver a cama. Eu acabo de receber um pedido. Não, não, ainda não. Tem mesas redondas, não giratórias, redondas. Ah, sim, sim, eu já entendi o que deseja. Sim, eu tenho uma. É, quantos tecnocratas o senhor quer? Como são seus tecnocratas? Iguais aos de Brasilândia, legítimos aspones. Tá bem, eu levo 3. Fora! Sumam! Vem fora! O que está fazendo, meu caro Slogo? Está na hora do debate! Um debate? Mas eu sempre concordo com todo mundo. Cavalheiros, é hora de encarar os fatos. A situação é crítica. Por outro prisma, teremos uma outra conclusão, sem dúvida. Por parte, isso é uma questão de menesquência, data venia. Não, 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 não. Tenho aqui dados importantes que vão esclarecer o assunto. Slogo! Acorde, meu caro Slogo! Não tem que ser nada! Foi uma pena eles terem dormido. Mas que coisa logo agora no final! Deixa! Não, este não.
Não, não. Oh, como gostar de psiquiatria. A influência do ângulo obtuso na psicologia do triângulo isósceles. É puro enfado. Não deve ser lido em escala. Este livro é garantia de estar dormindo na segunda página. Uhul! Luz celestial! Um livro! É para ler imediatamente. Imediatamente? Eu pensei ter ouvido roncar. Que diabo, eu mesmo vou verificar. Hã? O que é isso? Isso é café. Esse livro é tão empolgante que eu fiquei com receio de dormir antes de terminá-lo. Certo, gente, eu desisto. Bem, eu aposto que vocês acham que, como eu estou exausto, eu vou desmaiar na cama que retira. Pois esqueçam. Eu devolvi a cama para o mercador de imóveis. Mas, para mais garantia, vou sair da cidade. O senhor deseja jantar? Não. Eu estou exausto. Só quero deitar numa cama e dormir. O Chapéu Maluco. Versão brasileira VTI Rio. Ah! O que quer? Ah! Ah, tá calminho agora, chefe? O que você acha? Peraí, não diga nada, deixa eu adivinhar. Quer ser o sultão no lugar do sultão, não é? É! Isso me deixa louco! Oh, não. Louco, não. Oh, por que louco, não? Bom, muitos dos nossos sultões não desfrutaram de um longo e feliz reinado. Ismael Topá, o primeiro de uma longa dinastia, perdeu o juízo. Fantasiava ser uma andorinha. E cantava mal até, mas quando chegou a estação migratória, ele deixou o seu povo e nunca mais voltou. Esses contos malucos de sultões são fascinantes. Espere, chefe, eu não terminei. Rafim El-Slipá também enlouqueceu. Ele pensava que era uma carpa. Apelidaram ele de Mutinho. Ele adorava ficar na água e morou no lago até ficar muito velho. Em vista desses precedentes, o Conselho dos Sábios decretou que todos os sultões malucos fossem depostos. Depostos? Grande! Ainda bem que gostou da ideia. Que puro sultão! É, não é mais ideia! Só tem um problema. Falou um El Placide Bobão, mas não é louco. Ah, sim. Ele tem os parafusos no lugar. Ele não esqueceu que logo à noite o chefe vai dar uma festa em sua homenagem. Droga! Festa! Esqueci completamente. Sim. Mas eu posso aqui. Claro que estou. Venha, vamos fazer fogo. Mas claro, nobre vizinho. Posso fornecer tudo o que precisar para a sua ocasião festiva. Mostre. Tadá! Primeiro chapéu para a festa. Depois o apito para a festa. Nossas famosas serpentinas. Um nariz de palhaço para fazer todo mundo rir. A flor mágica. Cuidado, a regala. E o único chapéu maluco. Chapéu o quê? O anel do gozador. O charuto que estoura. Irresistível. Pare! O chapéu. Eu quero aquele chapéu. O quê? O chapéu maluco? Sim. O que ele faz? É só colocá-lo. E vira doido varrido. Todos os convidados morrerão de rir. Adula, entendeu? Sultão no lugar do sultão. Isso resolve tudo. Ai, chefe, eu não acredito nisso. Como assim? Se quer saber, ele é tão maluco quanto o chapéu. Passe pra cá. Mercadoria de primeira. Os convidados vão adorar.
Ainda não se convenceu? Tapetes voadores, sim. Gênios, tudo bem. Mas chapéus malucos, nem pensar. Eu não sou bobo. Então você não se importa de tentar? Oh, se isso faz o seu feliz. Que há com ele? Ficou maluco. Ele pensa que é alguma coisa, mas eu não sei o quê. Ótimo, eu compro. Entrega o chapéu hoje à tarde no palácio. Muito bem, grão vizir. Está no papo. Consegui. Quem vai ser o novo sultão, hein? Eu. Oh, glória celestial, farol que ilumina, o purri de todas as virtudes. O quê? Oh, majestade, quereis conceder-me a honra de abrilhantar minha festinha com vossa presença? Eu preciso, eu sinto tão cansado hoje. Por favor, desculpai-me, grande sultão, mas insisto, vós não vos arrependereis. Mesmo? Claro, vai ser muito divertido. Divertido? Ireis rir como um louco. Tá bom. Ótimo, tenho vossa palavra. Até logo. Agora sim, sultão no lugar do sultão. O grão vizir Snowgood, por favor. Primeira porta esquerda. Bata antes de entrar. Obrigado. Entre! Que droga! Que tosse pesado! Ah, eu já sei! Que é? Já mandei entrar! Entre! Por que está esperando? Ah, deve ser um chapéu! Que esquisito! Que campanha é essa? Funcionou! Ele pensa que é uma campainha? Eu vou ser o sultão no lugar do sultão! Deixe isso aí! Prontinho! Bem-vindo, farol que ilumina! Obrigado, meu caro Snowgood. Mas o que, o Adulav está fazendo aí? Oh, sei lá, deve estar arruado. Eu não sei quem ele pensa que é. Deixe pra lá. Vamos nos sentar à mesa. Foi delicioso, Snowgood. Obrigado pela comida tão primorosa. Não! Espere, ainda não terminou. Tem um show, vai rir feito um maluco. Um show? Agora todo mundo de chapéu na cabeça. É hora do show. Mas que chapéus engraçados, Snowgood. Põe o seu, pra não se sentir deslocado. Tá bom. E agora ele vai colocá-lo. Ei, o meu chapéu! Muito obrigado ao gentil espectador que me emprestou este chapéu. Mas que ótima ideia, Snowgood. Adoro mágicas. Prezada audiência, como podem ver, este chapéu está completamente vazio. Mas... Abadu! Abadi! Abadá! Ah, e agora, senhoras e senhores, surgiu um coelhinho. O que é? Ei! O que é isso? O que deu em você? Oh, impressionante! É a primeira vez que ouço um coelho cantar de galo. Muito obrigado. Vocês são maravilhosos. Ei, você! Meu chapéu! Volte aqui! Coelho danadinho! Me empresta seu chapéu. Eu preciso de um para o número. O chapéu! Lá está! Um equilibrista. Adoro equilibrista. Ervilhas! Eu sou um espremedor de ervilhas. Sou o mais bonito espremedor de ervilhas do mundo. O que aconteceu com ele? Não faço ideia. Guardas, levem-no! Vou cantar o lamento do pobre e solitário órfão. Uma música que eu mesmo compus. Era uma vez uma criança que perdeu sua mamãezinha. E também o seu papai. Ela estava doente e sem dinheiro. Mas é tão linda, tão tocante. Prontinho, grande sultão. Agora pode colocar o seu chapéu. Tão tocante, tão linda. Mas...
Mas não parem! Obrigado. Obrigado, cavalheiro. Finalmente! Grande Sultão, pode colocar... Fique! Ainda tem mais atrações! Vamos nos divertir muito! O senhor ainda nem pôs o seu chapéu! Oh, é muita gentileza sua, cara Snowcourt, mas estou cansado. Sua festa foi um sucesso. Eu nem sei o que faria sem você. Deu tudo errado de novo! Estou cheio, cheio, cheio! Não quero mais botar os olhos nesse maldito chapéu! Chapéu maluco, que piada! Mas que coisa estranha! Queria saber quem ele pensa que é. Não é cabide. Nem mesinha de cabeceira. Nem é um abridor também. Entre! Ei! Quem jogou esse chapéu? Sim, fui eu! Há algum problema? Problema? Sim, temos um problema. Graças ao chapéu, meu camelo pensa que é uma pipa d'água e passa o tempo todo bebendo. E daí? E daí? O camelo que bebe é inútil. Sabe o que pode fazer com o chapéu? Sim, sim, sim. Ah, sabe o quê? Aqui. Pode ir. Chamou? Sim, eu quero um livro. Pegue uma estante. Grande Sultão, mas que estante fantástica! Não é? Deve ser presente do Snowcourt. A semelhança é impressionante. Parecem de verdade. Ah, esse caro Snowcourt. O que seria de mim sem ele? Is no good.